A medicina não consegue entender como uma pessoa em coma pode ter experiências sobrenaturais. Sair do corpo, falar com algo divino e até mesmo falar com entes queridos que já faleceram. Teoricamente, isso seria impossível de acontecer, até porque uma pessoa em uma situação de quase morte, sofrendo uma parada cardíaca ou até mesmo em coma, cientificamente não deveria criar coisas tão bem ordenadas e explicadas em sua mente. O fato é que as experiências de quase-morte têm sido estudadas por especialistas que ficaram intrigados com esses fatos. E o mais interessante de uma experiência quase-morte é que a visão de mundo das pessoas que passam por isso muda totalmente. Elas voltam do coma, da parada cardíaca ou daquilo que sofreram como uma outra pessoa. E o impacto que acontece na vida de uma pessoa que sofre uma EQM, uma experiência quase-morte, é bem interessante, a mudança comportamental. Nem todas as pessoas que têm sua vida por um fio passam por uma experiência de quase morte, mas as pessoas que têm essa experiência sobrenatural geralmente são muito impactadas. Essas experiências sobrenaturais que ocorrem com pessoas que tiveram sua vida por um fio não acontecem somente com adultos, mas também com crianças. Pois é, gente, uma criança de apenas 3 anos relatou algo assim muito, mas muito interessante. E se você se interessa por esse tipo de assunto, então aproveita, já vai deixando aí o like no vídeo e se inscrevendo no canal, porque a gente vai trazer conteúdos ainda muito mais intrigantes. Essa história aconteceu com um menino chamado Colton Burpo, de apenas 3 anos, filho de um pai extremamente religioso, espiritual. E aconteceu que em um dia esse menino passou muito mal, então sua mãe e seu pai correram com ele para o hospital. O apêndice de Colton havia estourado, mas os médicos não conseguiam descobrir o que estava acontecendo com o menino. Então ele ficou em observação no hospital. O pai percebeu que o menino não estava nada bem, então tirou ele daquele hospital e levou ele para um outro hospital. E lá o menino foi avaliado imediatamente, então com os exames perceberam que o negócio era muito mais grave do que parecia. Assim que os médicos perceberam que o apêndice do menino havia estourado, eles correram para o centro cirúrgico e os pais ficaram desesperados. Para você ter ideia, casos semelhantes aos desse menino precisam de cuidado imediato, porque quando um apêndice estoura, ele pode gerar uma infecção generalizada. Por isso mesmo, o pai ficou desesperado, ainda mais ouvindo os gritos de dor do seu filho. E sabendo da gravidade do que acontece nesses casos, imediatamente ele foi para o seu canto de oração, começou a questionar a Deus e suplicar pela vida de Colton. Algumas horas depois, Colton havia acordado e continuava gritando pelo seu pai. O menino se recuperou e voltou para casa, mas não havia contado ainda nenhuma história do que havia acontecido. Talvez você imagine que seja uma história inventada por uma criança, mas é bem interessante como esse menino trouxe revelações que a família nunca havia contado. Revelações essas que nem o menino e ninguém da família sabia. Colton disse que na sua experiência quase morte, ele viu a Jesus, andou com ele, também viu o Espírito de Deus, anjos e teve até contato com um profeta. E detalhando, ele disse que todos no céu tinham asas, inclusive as suas asas eram as menores. E um dos fatos mais intrigantes da história é que esse menino, em sua visão, ele descobriu que teve uma irmãzinha que foi abortada. Na verdade, a mãe teve um aborto espontâneo. O menino Colton disse que teve contato com sua irmãzinha. Detalhe: esse menino não sabia da existência e de que a mãe tinha tido um aborto. Algumas pessoas tentavam desmistificar esse assunto, mas como um menino tão pequeno sabia sobre o aborto de seus pais, que nunca havia contado sobre isso a ele? Até porque apenas uma criança, os pais não iriam abrir uma coisa tão séria para muitas pessoas, não é mesmo? Toda essa história rendeu o lançamento de um livro no ano de 2010. E logo depois, alguns anos depois, ele foi adaptado para o cinema e foi lançado aqui no Brasil em 2014. O livro se chama O Céu é de Verdade. Colton também revelou uma coisa muito intrigante, de que ele voltou para a Terra por conta das orações de seu pai e que Jesus havia permitido isso acontecer. O pai ficou intrigado porque ele fez isso nas escondidas e nem a própria esposa havia visto o que ele tinha feito. Que ele foi orar desesperadamente a Deus, inclusive revoltado. E esses detalhes o menino também contou ao pai.
Nas experiências contadas por Colton, a sensação é de que esse menino saiu do corpo e que assistiu tudo o que estava acontecendo, porque havia muita riqueza de detalhes, e isso tudo está no próprio livro e no filme. A questão do aborto e tantos outros detalhes deixa qualquer um intrigado, mesmo aquele que seja mais racional. Até porque qualquer um poderia dizer que é uma mera coincidência, mas com tantos detalhes assim fica difícil falar que é apenas uma coincidência. E ainda mais vindo de uma criança de apenas 3 anos. O fato é que a gente fica imaginando, será que isso tudo estava no subconsciente desse menino e foi revelado? Algum fenômeno mental que a gente ainda não conhece? Ou se foi mesmo um fenômeno sobrenatural, algo espiritual que está fora da nossa realidade? Gente, lendo toda essa história, para mim, isso também é um fenômeno espiritual, mas pode ser sim um fenômeno do cérebro que ainda a gente não conhece. Na minha opinião, uma coisa está ligada à outra. Não dá pra gente abolir tanto a questão espiritual, quanto também não dá pra gente falar que não existe nenhum fenômeno, não é mesmo? Na minha opinião, uma coisa está conectada à outra. Então eu acho que a ciência, ela veio para complementar a espiritualidade e a espiritualidade para complementar a ciência. Mas eu quero saber a opinião de vocês, o que vocês acham de toda essa história. Deixa aí nos comentários se vocês acreditam ou não em tudo isso. E se você gosta desses assuntos, então aproveita e me segue lá no Instagram, @omichelsantana, porque lá você vai acompanhar tudo em primeira mão e a gente vai ter um contato bem mais próximo. E eu agradeço vocês que ficaram até o final desse vídeo. Tudo de bom e tchau, tchau.